essa maravilha aqui, fazendo hotel maravilhoso. Você entrou na frente. Nosso primeiro caixinho de banana. Aqui já colhemos vários quilos de tomate. Pimentão, abacate, Vários pimentões, maracujá, a granel, muito maracujá do grandão, acerola. Aqui a gente colhe um pouquinho de cada coisa. Só a vitória nesse local. Jesus é lindo. Oh, que bonitinho, cassinho de banana.